zona de alimentação. É o cemitério de elefantes do Rei Leão. Quero comer um guinu. Aquele não da Síria. Silêncio. Não fui eu, não fui eu, não fui eu. Não tem ninguém aqui, passará. Saia daqui, saia. É a mesma mecânica do Kuro do primeiro jogo. Ele não tá olhando, não tá olhando. Não tem ninguém aqui, Kuro. Quer dizer, coruja estranha. Solta. A animação é a mesma, inclusive. Esconder ele, velho. Sério, não tem lugar pra esconder ali. A tenda. A tenda, né, velho? Tenda. A fucking tenda. A rede aqui, velho. Diretamente das terras. Sei lá. E agora? Oh, parou. Parece que não é coruja não, velho. Não sei que porra é essa, mas não é uma coruja. Onde que eu vou ali, mano? Não tem ninguém aqui, rapaz. Você vê que seu nome é Grito, né? Mano, pra onde? O personagem simplesmente parou de andar ali e caiu. O bicho se distrai muito fácil, né, velho? Chifrada. Mano, aonde que eu me escondo nessa próxima etapa aqui? É a pergunta que eu tô na mente aqui. Não tem onde esconder. Ah, tipo, aqui não é, ó. Tô sacando, velho. Vou só correr então. Não tem onde esconder ali.
como ele me escuta, eu não sei, mas eu acho que é pra... Nossa, deu tempo. Se fudeu, otário! Eu não sei como é que ele me escuta não, velho. Sinceramente. É o chifre, né? Quanto maior o chifre, maior a audição, sei lá. Pô, aí é sacanagem, hein? Meteram a planta carnívora do... Ih, rapaz. Areias movediças. Planta carnívora do mar aqui, velho. Chegamos na Araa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 a
corredores subterrâneos. Eis que toda New Eternalis não podemos devolver a luz? Provavelmente. Provavelmente, meu caro amiguinho. Deserto vento arrastado. Será que tem que usar esse bicho pra acertar aqui? Então você arremessa um... Não consigo usar o negócio aqui, não arremessa a orb pra mim. Como que ele destruiu? Brincou. O jogo quebrou aqui, velho. Quebrou, quebrou. Tudo que eu sei é uma mentira. Ele jogou o negócio em cheio, não destruiu. Eu tô dando fora daqui, tá ligado, meu irmão? Né? Algo me diz que eu não posso passar aqui. Mas algo me diz que eu vou tentar. Saudades do meu amigo que vendia mapas pra mim. Que dizer daquele rapaz que mal conheci e considerava pacas. Regenera aí, parede, me ajuda aí, mano. Preciso puxar a alavanca ali, velho. Eu acho que nem precisa. Ok, eu puxei uma alavanca que cresceu um monte de areia. Ok, quem sou eu pra discutir, né, sobre o jogo, velho? Quem sou eu? Vou puxar uma alavanca que fez crescer areia, maluco.
levar. Viajante, uma palavrinha. Não se preocupe, eu escapei da corrupção, que atingiu muito do meu povo, mas tem um problema. Sempre tem. Se eu teria um pouco de água aí, teria? Acho que meu cantil quebrou em uma queda, maluco. Eu não preciso disso. Não que eu esteja com sede, nós Gorlocks somos fortes, eu poderia sobreviver nesse deserto por dias. Porém, um gole de água fresca de vez em quando faz bem para a alma, e minha alma está ressecada. Tá aí, tem que hidratar a alma, né? Deixa eu hidratar a minha também, peraí. Você não viu beber nesse copo de água, hein, Gorlick? Lá vem o poder pra eu cavar na areia, quer ver? Escavação, aí, RB pra cavar na areia. Interessante. Tá, então aqui agora. Esqueci de ventar no caldeirão. O caldeirão era pra cá, né? Quebrar essa parada aqui primeiro. Aí. Pior que o vento já tá alto. Só que essa parede aqui ela não fica quebrada o tempo inteiro. Então não adianta muito. Atrás, que dá pra tentar ir. Já que eu corri pra cá. Pera, deixa eu tirar isso daqui agora. Pra pegar a pausa aqui. Ah, que mané corrida, velho. Esquece essa porra aí, bicho. Ah,
Por que que eu ia precisar de um bichinho que explode aqui? Só que tem um lugar que saiu. Ah, aqui. Tá, entendi. Ok, negócio de save que acho que eu já salvei, né? Que é daqui que eu vim, né? Exato. Então agora tem esse caminho aqui de cima pra esquerda e um pra baixo ali na frente. Vamos sacar qual é. Daqui. Vem pra cá. Pra cá agora. Opa, calma lá, calma. Tem que sair na fúria aqui, ó. Plau. Funciona sair na fúria. Sair na fúria assim e morrer no espinho ali. É exatamente isso que eu queria fazer. É. Aqui. Plau. Plau. Aí. Nada demais aqui, vou pegar. Então só me resta o caminho agora aqui pra cima. Não me pergunte como eu cheguei aqui porque eu não faço a menor ideia, mas eu tô aqui. Ah tá, aqui era isso. Segue o jogo. Sem bater no spin de preferência. Essa aqui é a lava que eu já puxei antes. Foi a lava que eu usei pra crescer a areia. Esse lugar é aqui onde os Gorgon do passado conseguiram suas maravilhas, torres gigantes, arcos profundos. Agora virou tudo poeira e ruína, enquanto os grandes Gorgon tremem de medo sobre as areias. Pra falar a verdade, vim aqui na esperança de encontrar algo digno de vasculhar, só encontrei areia, muita areia. Você parece tipo que sabe escavar, talvez tenha sorte. Rapaz, tô ocupado salvando o mundo, você quer que eu pegue diamante, velho? Sem saída, então esse caminho por cima aqui é a minha única opção agora. Aí eu posso pegar impulso nesse negócio aqui, garotinha. Olha só. Tá, calma. Deixa eu olhar o mapa de novo aqui, porque tem um caminho pra direita e um pra cima e um pra esquerda. Mais que o da esquerda.
Parece tipo de caminho que não tem nada. Mano, como? Como chegar ali, amiguinho? Não existe impulso para fazer tal pulo, velho. Ok, esquerda esquece por enquanto. Se não for importante, não precisa nem pegar. Não sei onde está essa porta, mas eu já sei onde está o outro lado. Agora só correndo para a direita e da esquerda que eu não consegui passar. Como é que eu chego naquele lugar ali agora? Precisaria... tá, já sei. Vamos lá. A minha da esquerda era irrelevante. E essa coisa que aumenta a vida ou a energia? Agora temos um pra cima. Essa luz de energia ali. Eu vou precisar de um aqui, vem cá. Eu já ia perguntar como é que eu vou tirar o bicho dali se não dá pra usar a skill. O skin, quer dizer, a parede. Esse bichinho ali, velho. Tem um plano, tem um plano. Puta, não deu tempo. Calma. Bicho é muito rápido, velho. Fazer isso aqui. É. Estão progredindo, né? Progredindo bem.
consigo pegar impulso nesse bicho. Toma lá. Beleza. Apertando ali. Ai não, eu tô apertando o botão errado. Aquele negócio tá brilhando azul, tô apertando o botão daquele gancho lá. Agora vai dar bom, agora vai dar bom. Sim, eu cometi erros. A vida não vem com manual de instruções. O jogo vem, mas a vida não. Aqui. Aqui. Ui. Tá, e agora aqui. Tá pô, tá pô. Tá, calma lá, aqui precisa de um QI 800 pra jogar. É. Acho que não é uma boa ideia pra ele não. Baixo, talvez não, porque tem que ser no movimento da parada. Né? Ah, deu bom, deu bom, deu bom. Ui! Então, de novo aqui, na maciota, bem tranquilo na maciota. É, a maciota falhou. Pensa muito da dash isso aqui, viu? Agora não que eu já perdi minha vida, mas... aqui tem um lugar pra salvar... Semente misteriosa. Animação do negócio eu peguei lá atrás agora. Acho que é aqui, né? É aqui. Olá, tudo bem? Boing. Caminho saberá até que o coração saiba que você é seguro. Você precisa de 4 espectros para desbloquear o portão. Você tá brincando comigo. É uma pegadinha. E qual que é o outro que falta, velho? Mas é curso, vai acordar agora, velho. Porque o urso tava tapando aqui. Opa, acho que sim.
Estamos entrando no domínio do grande baú, Rory. Ele está adormecido logo à frente, enfraquecido pelo longo inverno que a degradação trouxe à sua terra. Mas a memória da floresta lembra da primavera. Talvez possamos relembrar o baú também, se conseguirmos acordá-lo. Vou dar uma marretada no nariz dele. Olá, urso. Tudo bem? Você está bem? Senti minha falta? Eu senti a sua falta. Vou soprar na cara dele. Saúde. Acabei de acordar ele, velho. Eu acabei de acordar ele. Soninho bom, hein? Domínio de baú. Chegamos em Kislev. Kislev. My Royal Majesty Catherine bids you welcome. É? Deu pra segurar o negócio ali, outro foi. Ah, é tipo um cipó essa parada aí. E aí, pra jogar a pedra em cima do baú? Que susto, velho. Eu queria jogar a pedra em cima dele. Então, velho, pra quê, né? O urso tá lá de boaça, sem incomodar ninguém. Tem algum minério aqui que eu vou precisar de algum poder que quebre gelo depois. Que eu não possuo. Vou perfurar água. Cadê o gelo aqui? Não dá. Então, só tem um caminho para baixo. Aquecer a região. Beleza, nem vi que tinha uma planta aqui me segurando, velho. Vou ligar o aquecedor, velho. Ventinho meu do negócio que apaga tudo, mano. Como é que eu subo? Mas se eu sopro, apaga tudo. Só não posso pagar o outro negócio ali. E aí, there is fuck. Não faz nada. Esse
nada, não. Bizarro. Eu errei feio, errei rude. Errei feio de novo. Jogar no próprio caldeirão para fazer sair a árvore quente. Isso está sendo acertado. De novo. O que mais que eu não tentei fazer? Ela fechada, eu acho que dá. Tinha feito uma vez. Que eu não tentei usar aqui? Clarão, não sei, arco espiritual. Será que o arco ajuda a gente em alguma coisa? Não tenho como usar o arco. Pode ficar ouvindo esse urso roncando e eu com sono aqui. Minhas opções. Só posso apagar ou acender a parada. Caldeirão, tentei acertar ele próprio, não adianta nada. Porque o que eu imaginaria faria, é ótimo. É destruir aqui para fazer girar o ar quente para poder voar. Só que não dá.
mapa falar alguma coisa? Não. Posso acender essa porra?